Às vezes você está aí na sua cozinha, lavando louça. De repente, você começa a ouvir um barulho. Esse barulho aqui significa o quê? Que esse copo quer cantar. Eu vou explicar para vocês do que eu estou falando. Existe um fenômeno na física chamado de ressonância. A ressonância é quando as partículas que compõem o material começam a vibrar e emitir som. Quanto mais energia você fornece para esta vibração, mais alto o som aparece. Isso acontece muito com alguns tipos de copos. Esse daqui, que eu acabei de mostrar para vocês, ele não emite som, porque ele não tem chumbo na sua composição. Agora vamos pegar um outro copo aqui. Molhamos ele, olha o detalhe. Que som lindo! Isto é a ressonância. Vamos pôr água para ver a mudança de tom. Quer um mais agudo? Veja esse. Isso não acontece com qualquer copo. Quando você estiver lavando louça, aproveita e estuda um pouquinho de física. Isso se chama ressonância. Bem, cuidado com as minhas taças. Quer saber mais? Vai lá, afisica.com.br.